O céu de Xique-Xique estava em brasas quando Pedro e Luzia subiram o velho mirante de pedra. Eram daqueles fins de tarde que só o sertão conhece, com o vento seco soprando triste entre os mandacarus. Ali, onde a cidade parecia pequena e o mundo cabia num abraço, os dois sonhavam em voz baixa. Deitados lado a lado na pedra quente, ela olhava o horizonte como quem queria voar. Pedro, com o rosto suado e as mãos calejadas, só queria que o tempo parasse ali. Luzia sorria com o olhar sereno de quem acreditava que o amor podia mudar tudo. Pedro traçava planos com a boca e promessas com o coração, mesmo sem saber se podia cumpri-las. Um dia a gente sai daqui, eu juro, ele repetiu, pela terceira vez naquela semana. Ela se virou devagar, tocou o rosto dele com os dedos magros e respondeu apenas: eu acredito. A pedra onde estavam parecia guardar as palavras, como se também torcesse por eles. Os sinos da igreja tocaram 6 badaladas, anunciando a Ave Maria na rádio comunitária. No povoado, o bar do Zé já acendia as primeiras luzes de lampião, e o cheiro de farinha no ar denunciava o fim do dia. Pedro apertou mais forte a mão de Luzia, como quem segura o futuro por entre os dedos. Eles se despediram ali com um beijo longo, enquanto o céu se escurecia lentamente. Prometeram se ver na mesma pedra na semana seguinte e continuar sonhando juntos. Mas o sertão é cheio de silêncio, e o silêncio esconde esperas que nunca terminam. Aos poucos, o destino foi costurando seus próprios planos, sem perguntar se o coração queria. A chuva prometida nunca veio naquele mês, e o chão começou a rachar antes mesmo que o amor deles criasse raiz. Mesmo assim, Pedro continuava repetindo: ela é a mulher da minha vida. E acreditava nisso com a mesma fé que tinha no gado, na terra e na próxima colheita. Ela nunca compreendeu o meu verdadeiro valor. Luzia chegou em casa com os olhos brilhando e uma carta dobrada no bolso do vestido. Era uma vaga de emprego em Salvador, recomendada pela prima que já morava lá. Pedro ouviu calado enquanto ela falava animada sobre cidade grande, salário fixo e futuro. Por dentro, o coração dele apertava, mas por fora, ele só balançava a cabeça em silêncio. Vai ser só por uns meses, volto no São João, ela prometeu, cheia de esperança. Naquela madrugada, Pedro a ajudou a arrumar as coisas. 2 vestidos, um chinelo e um terço da avó. Ela guardou tudo numa malinha azul, amarrada com corda, e deixou embaixo da rede. Ele não quis dormir, ficou sentado na cadeira de palha, olhando o lampião balançar. Quando o galo cantou, o caminhão de frete buzinou na estrada de barro. Ela olhou para trás uma última vez e viu os olhos dele marejados. Fica bem, viu? Ela disse, subindo no caminhão com o coração dividido. Pedro não respondeu, apenas assentiu com o chapéu, tentando não fraquejar. O motor engasgou 1, 2 vezes e depois sumiu no pó da estrada. O som foi ficando distante, como se arrastasse com ele tudo o que era vivo naquele quintal. Pedro ainda ficou olhando a poeira no ar, esperando ela mudar de ideia e voltar correndo. Mas ela não voltou, nem naquela manhã, nem no outro dia. Pedro desceu o morro de pedra e andou sem rumo pelas trilhas secas da Caatinga. Cada canto da vila parecia mais vazio sem a presença dela. O banco da praça, a sombra da mangueira. Na feira, ninguém falava dela. Só diziam que cidade grande é coisa de gente que esquece. E Pedro, calado, só rezava que Luzia fosse diferente. Naquela noite, o céu estava nublado e nenhuma estrela apareceu. Pedro subiu sozinho um mirante onde costumavam se encontrar e olhou para o escuro. Hoje à noite não tem luar e eu não sei onde ela está, murmurou com a voz embargada. Sentado na pedra fria, ele abraçou o silêncio que ela deixou para trás. O sertão todo parecia esperar com ele,
como se também soubesse que algo havia mudado. Hoje à noite não tem luar, e eu não sei onde ela está. Pedro começou a escrever carta logo na primeira semana após a partida de Luzia. Pegava papel de caderno da venda e usava um lápis curto guardado numa latinha de fumo. Escrevia devagar, contando tudo: o calor, as galinhas, as saudades do cheiro dela no travesseiro. No final de cada carta desenhava um coração com as iniciais dos dois e uma flor. Depois andava até o correio da vila, mesmo sob o sol rachando as costas. O atendente do correio já o conhecia só de ouvir os passos pesados chegando na varanda. Pedro entregava a carta com cuidado, como quem entrega um pedaço do próprio peito. Toda semana era assim: escrever, caminhar, esperar, mas a resposta nunca vinha. Às vezes demora, né? Correio da capital é outro mundo, dizia o velho da venda. Pedro assentia, mas no fundo sabia, ela estava escolhendo o silêncio. As cartas começaram a se acumular na prateleira da cozinha. Todas sem resposta, todas ainda cheirando a esperança. Algumas ele relia até rasgar de tanto manusear, como se caçasse pistas escondidas nas palavras. Outras ele deixava perto da janela para o vento carregar se quisesse. Mas o vento só trazia poeira e solidão. Um dia, com o sol forte do meio-dia queimando até os pensamentos, ele perdeu a paciência. Juntou todas as cartas não enviadas e jogou sobre o fogão de lenha aceso. Sentou-se no banco de madeira e ficou olhando o fogo transformar amor em cinzas. O cheiro de papel queimado subiu com uma força estranha, como se carregasse também as lembranças. Ali, Pedro chorou sem som, como o sertão chora, por dentro, sem alarde. No fim daquela tarde, o céu ficou amarelo e pesado, mas não choveu. Pedro andou até o pé de umbu que ficava no fundo do terreno e ficou ali parado. Sentia um vazio no peito que nem a terra rachada parecia entender. Olhou para o alto buscando estrelas, mas só encontrou o escuro. E então murmurou, baixinho, como um lamento: ela nem se lembra mais de mim. Se ela soubesse o quanto eu tô sofrendo por causa dela. O tempo passou seco e arrastado em Xique-Xique. As chuvas não vinham e nem as notícias de Luzia. Pedro já nem perguntava por ela na feira, mas ouvia sussurros toda vez que passava. Na frente da igreja, 2 rapazes falavam alto sobre uma moça do interior que virou madame na capital. Dizem que tá com um doutor morando num prédio com elevador, um deles disse, rindo. Pedro parou, os dedos tremeram, mas ele não falou nada. Só foi embora mais curvado que antes. No bar do Zé, os boatos tomavam forma de certeza. Todo mundo tinha uma versão da história. Vi ela de braço dado com um homem engravatado. Parecia noiva, contou um caminhoneiro. Outro dizia que Luzia nem falava mais como antes, que tinha esquecido até o sotaque. Ouvia tudo calado, com um copo de cachaça intocado à sua frente. Seu mundo, antes cheio de lembranças boas, agora era invadido por ecos que machucavam. Naquela noite, ele voltou para casa devagar, os pés afundando na poeira quente da rua. Abriu o baú de madeira onde guardava as últimas cartas dela, fotos e lembranças. Pegou a blusa florida que ela havia esquecido e apertou contra o rosto. O cheiro já não era dela. Era só tempo acumulado. Sem pensar, rasgou a blusa em tiras e jogou no quintal. Sentou no terreiro, olhando para o chão, sem coragem de olhar para o céu. Acendeu um cigarro e deixou a fumaça subir como prece. Queria esquecer, mas tudo na vila gritava o nome dela. A rede, a cerca, o rádio, até os cães latiam diferente desde que Luzia partiu. Pedro, sem forças, murmurou: ela me trocou e nem olhou para trás.
No rádio da vizinha, começou a tocar a mesma música que embalava os domingos deles. Ele fechou os olhos e deixou a melodia cortar o peito como faca cega. As notas da música pareciam zombar da espera dele. E Pedro, vencido, apenas sussurrou para o escuro: "Ela tá com outro e nem se lembra do meu amor." Era um domingo abafado quando Dona Doralice bateu na porta da casa de Pedro com uma expressão estranha. Na mão, ela segurava um envelope amassado que o sobrinho trouxera de Salvador. "Trouxe uma coisa que talvez você não queira ver, mas merece saber", disse, entregando com cuidado. Pedro abriu devagar com os dedos suados, como quem desembrulhasse uma bomba. Lá dentro, uma única foto. Luzia, bem vestida, ao lado de um homem desconhecido. Ela usava salto, colares dourados, um vestido preto com brilho e um sorriso que não era mais o mesmo. O homem ao lado parecia um médico ou advogado com terno claro e mãos macias. Estavam num restaurante elegante, brindando com taças que Pedro só via em novela. A legenda atrás da foto dizia: "Jantar de noivado, 25 de setembro. Pedro fechou os olhos e sentiu o mundo rodar, mesmo parado no chão de barro. Sem dizer uma palavra, ele caminhou até o mirante onde um dia fizeram promessas. Sentou na mesma pedra de antes e ficou ali, olhando para o rio lá embaixo. A foto tremia na mão, mas ele não rasgou. Apenas guardou no bolso, como uma cicatriz. "Ela escolheu outra vida e eu fiquei esperando feito besta", murmurou, olhando o céu cinza. A lua não apareceu naquela noite, nem estrela, só o vento gelado do esquecimento. De volta para casa, Pedro colocou a foto dentro do baú de madeira, junto das cartas queimadas. Fechou com a chave e enterrou no fundo do quintal, sob ao pé de mandacaru. "Aqui você fica, para não me ferir mais", disse, com voz rouca e seca. Mas o peito continuava sangrando, mesmo com a terra cobrindo as memórias. Naquela noite, nem o galo cantou, o silêncio virou dono da casa. Deitado na rede, Pedro tentou dormir, mas os olhos não se fechavam. A imagem de Luzia sorrindo ao lado de outro homem voltava toda vez que ele piscava. E como um disco riscado, a mesma frase tocava na cabeça dele sem parar: "Hoje à noite não tem luar." E ele nem precisava olhar o céu para saber que era verdade. "Ela nem se lembra de mim, mas eu continuo a esperar." O mês de junho chegou, trazendo bandeirolas coloridas e cheiro de milho assado pela vila. Era tempo de São João, e com ele a promessa que Luzia havia feito antes de partir. Pedro mandou lavar sua camisa branca, engraxou as botas e aparou a barba no espelho quebrado. A cada ônibus que parava na entrada da cidade, o coração dele batia mais forte, mas nenhum deles trazia o sorriso que ele tanto esperava. As noites de festa começaram com forró na praça, fogueira acesa e sanfona chorando. Pedro ficava na beirada da multidão, olhando para os rostos, procurando dela. Recusava convite para dançar, recusava bebida, recusava conselhos. Só aceitava esperar, como se isso fosse uma obrigação sagrada. E toda vez que o sino batia meia-noite, ele voltava sozinho para casa. Na terceira noite, já sem esperança, Pedro subiu o mirante mais uma vez. Lá do alto, a cidade parecia acesa, feliz, barulhenta, mas dentro dele, só escuridão e silêncio. Sentou-se na pedra com a camisa suada e os olhos fundos. O vento frio batia no rosto como se fosse recado de algum Deus triste. Ele então fechou os olhos e murmurou a frase que já virava reza: "Hoje à noite não tem luar e nem tem ela." O som do rio lá embaixo parecia mais forte naquela madrugada, e os vagalumes, antes mágicos, agora pareciam fantasmas piscando no escuro. Pedro sabia, ela não viria, e talvez nunca mais voltasse. Desceu devagar, pisando com cuidado, como quem já não tem forças. Ao chegar em casa, colocou a camisa branca dentro de uma sacola e escondeu no fundo do armário.
Não queria mais vê-la, não queria mais esperar, mas também não conseguia esquecer, porque no sertão até a poeira tem memória. E eu nem sei onde ela tá e com quem ela tá. O carteiro só passava 2 vezes por semana em Xique-Xique, sempre na bicicleta azul. Naquele dia, ele gritou da porteira: "Pedro, tem coisa tua aqui." Pedro veio devagar, sem pressa, já sem esperança no peito. Mas ao ver o envelope pardo, com o nome dela na caligrafia curva, as pernas fraquejaram. Era uma carta de Luzia, a primeira e talvez a última. Sentou-se no tamborete com as mãos tremendo e abriu devagar. O cheiro do papel era doce, misturado com perfume barato. A letra dizia que sentia falta, que pensava nele todas as noites. Mas logo vinha a confissão. Estava noiva, não voltaria. A vida tinha tomado outro rumo. "Você foi o maior amor que tive, mas é tarde demais", dizia o final. Pedro leu e releu a carta, tentando entender onde tudo se perdeu. Cada palavra doía como espinho enterrado sobre a unha. Queria ficar com raiva, mas só conseguia sentir cansaço. Cansaço de esperar, de acreditar e sonhar sozinho. Dobrando a carta com cuidado, ele guardou junto com a foto no baú enterrado. Naquela tarde, nem os passarinhos cantaram. Até os bichos do mato pareciam respeitar o silêncio. Pedro não chorou, não gritou, não quebrou nada. Apenas se deitou na rede e ficou olhando o teto de paipa por horas. O tempo passou arrastado, como se o mundo tivesse esquecido de girar. E no fundo do peito, algo se apagava devagar, como lamparina sem óleo. Quando a noite caiu, ele não acendeu a luz. Sentou-se do lado de fora, na cadeira de palha, olhando para o céu apagado. Nem a lua apareceu, nem estrela, nem esperança. E então, com a voz quase sumida, ele sussurrou: "Hoje à noite não tem luar, e o amor virou lembrança. Ela tá com outro e nem se lembra do meu amor." O mês de agosto chegou trazendo poeira e vento quente, soprando tristeza por entre as frestas. A terra, rachada como o coração de Pedro, já não dava nem sombra. A seca castigava a todos, mas em Pedro o castigo vinha por dentro, dia após dia. As galinhas sumiram, o poço quase secou, e até o cachorro já não latia com a mesma alegria. A casa virou um túmulo vivo, onde só a lembrança caminhava livre. Pedro quase não falava mais com ninguém. Respondia com gestos ou com o silêncio. Ficava horas sentado debaixo da mangueira seca, olhando nada. Às vezes pegava o violão velho, dedilhava 2 notas e largava de lado. A sanfona do rádio ainda tocava, mas ele não ouvia mais como antes. Tudo parecia ter perdido o gosto, até o café tinha virado uma cinza na boca. No bar do Zé, perguntavam: "E Pedro, vai continuar nessa espera besta?" Ele apenas sorriu sem mostrar os dentes e levantou devagar, como quem já não carrega a esperança. Nem os conselhos da mãe, nem os recados do padre conseguiam alcançar a sua alma. Ele era agora metade homem, metade memória, e no peito, onde morava o amor, agora morava um silêncio maior que o sertão. À noite, os vagalumes voltavam, mas Pedro não os via mais como mágica. Via como fantasmas de um tempo que não voltava, luzes passageiras que só atrapalhavam o escuro. Sentava-se no terreiro e encarava a estrada que levava à cidade. Não na esperança de ver Luzia chegar, mas na dor de saber que ela nunca mais voltaria. O tempo já não doía como antes. Agora ele apenas pesava.
E como todas as noites, olhou para o céu e viu apenas escuridão. O luar não veio, a lua não quis aparecer. Pedro se recostou na cadeira de palha, fechou os olhos e deixou o vento bater no rosto. A voz saiu baixa, arrastada, como quem fala pela última vez. Hoje à noite não tem luar, mas também não tem mais eu. Hoje à noite não tem luar. Naquela madrugada abafada, algo diferente aconteceu. O latido do cachorro ecoou forte. Pedro levantou sobressaltado, como quem acorda de um sonho antigo. Lá fora, passos na estrada. Ou seria só o barulho do vento nas folhas? Os olhos cansados tentavam focar na penumbra, mas não viam nada além de poeira. Mesmo assim, o coração batia como se tivesse visto um fantasma. No terreiro, uma sacola jogada. Dentro, pão fresco e um bilhete dobrado. As mãos trêmulas de Pedro abriram o papel com cuidado, como quem toca um segredo. Estava escrito com letra que ele conhecia bem: "Você ainda espera?" Ele olhou ao redor, buscando alguma sombra, alguma pista, mas o silêncio havia voltado a reinar junto da dúvida. Correu para o portão, gritou o nome de Luzia, mas só o eco respondeu. A estrada seguia vazia, comprida como os dias que viveu sem ela, mas alguma coisa tinha mudado, o ar parecia menos seco. A esperança, antes morta, agora batia fraca como um passarinho no peito. Pedro sentou no degrau da varanda e chorou, pela primeira vez em semanas. Na manhã seguinte, Zé do Bar apareceu. Soube que teve visita na sua casa. Pedro não respondeu, só mostrou o bilhete. Zé com a sua cabeça, intrigado. Será que foi ela mesmo ou só alguém brincando com sua dor? Pedro não sabia, e talvez nem quisesse saber, porque no fundo ele precisava mais da dúvida do que da resposta. Nos dias que se seguiram, mais sacolas surgiram. Comidas, flores do mato, mais bilhetes. Nunca deixei de lembrar. Nem toda ausência é abandono. Pedro já não sabia se estava sendo visitado por Luzia, por seu fantasma ou por sua própria saudade. Mas cada palavra lia como bebe água depois de atravessar o sertão inteiro. Nem toda ausência é abandono. No último sábado de lua cheia, Pedro resolveu acender a lamparina e esperar. Sentou-se diante da casa, chapéu no colo, olhos na estrada. O céu estava limpo, mas a lua, como dizia a música, não quis aparecer. Era como se o universo soubesse que aquela noite teria um fim diferente. A ausência da luz apenas tornava tudo mais íntimo. No portão, uma sombra surgiu, dessa vez real, com passos e perfume. Ela veio devagar, como quem pede licença para o destino. Os cabelos presos num lenço azul, o mesmo de quando dançaram no São João. "Pedro", disse com a voz entrecortada. Ele não respondeu, apenas sorriu com os olhos cheios d'água. Luzia sentou ao lado dele no batente, como se nunca tivesse partido. Falou pouco, disse que sofreu, que foi embora por vergonha, não por desamor. Tinha sido levada pelas promessas de um mundo diferente que nunca existiu. E quando quis voltar, o orgulho era um muro, até que a saudade venceu o medo. Pedro ouviu tudo calado, só com o coração respondendo por dentro. A dor que ficou já não era ferida, era cicatriz. E mesmo que a vida não voltasse a ser como antes, ela ainda podia recomeçar. Ali, com cheiro de terra molhada e o som distante de um sanfoneiro bêbado. No sertão, amor não morre, apenas se esconde no mato até criar coragem de voltar. Luzia segurou sua mão. "Você me perdoa?" Ele olhou para o céu e murmurou:
Hoje à noite não tem luar e eu não consigo te esquecer. Depois virou-se para ela com um olhar manso. Eu nunca deixei. E naquela escuridão, sem luar, os dois voltaram a se enxergar. Ali, no sertão de Xique-Xique, sobre os seus 100 estrelas, o amor que parecia enterrado floresceu de novo, silencioso. E se o luar não apareceu naquela noite, foi talvez porque o brilho estava nos olhos deles, ou porque, às vezes, a escuridão é o que nos faz finalmente enxergar.